poema com palavras tão bonita, caprichei bem na escrita, também fiz uma canção. Fui no jardim, colhi as flores mais belas, margaridas amarelas e a rosa branca em botão. Com muito gosto eu arrumei nossa casinha, da sala até a cozinha e carpi todo o quintal. Rocei o pasto e consertei a porteira, enfeitei a casa inteira como se fosse Natal. Lá na varanda eu amarrei de novo a rede, ajeitei bem na parede o quadro da Santa Ceia. No chão da sala, todo de terra batida, dei uma boa varrida e não ficou um grão de areia. Na nossa cama pus a coxa de piquê, com as beiradas de crochê que você fez tudo à mão. Troquei a fronha com capricho e muito esmero, as penas dos travesseiros e palhas novas no colchão. Chegou o dia que você ia voltar, eu cheguei até chorar de tanta felicidade. Levantei cedo e me arrumei com muito zelo, reparti bem o cabelo igual gente da cidade. Botina nova que me apertava um pouco, calça de brim ranca-tuque, bigode bem aparado. De lenço branco, camisa preta de lista, eu parecia um artista daqueles bem afamado. Bem na hora que passava a jardineira, me deu uma tremedeira quando a porteira bateu. Saí correndo lá pras bandas da estrada pra ver a sua chegada e você não apareceu. A jardineira foi sumindo no estradão, levando a minha ilusão e só tristeza é que ficou. Foi só um sonho, sentei na cama chorando, hoje está fazendo um ano que você me abandonou. Beleza, gente? Boa. No Terreiro do Rancho, novamente começando aqui, pela ITV, canal 24 da NET. Coraçãozão cheio de alegria por ter você aí do outro lado, né? Esse programa que é feito com todo carinho, com produção do meu querido... E direção do meu querido Alberto Jardim, sonoplastia da Camila Paulino. E hoje imagem de Jefferson e do Rogério, né? Bacana demais, feliz demais. Essa moda que eu cantei, um sucesso do Tião do Carro, né? Que o Tião do Carro gravou, né? Sonho de Caboclo. A moda é meio triste, mas bate o coração da gente. Satisfação demais. E hoje o trem tem leirado só em coisa boa até o final aqui. Estou trazendo um menino aqui que tá, faz bonito demais e há muito tempo na nossa região aqui, certo? Marcelo Matos e Odair. Eita, boa, bicho bruto! Você tá bom, filho? Bom demais. Bom demais na conta. Oh, satisfação prazer. Demais. Prazer nosso estar aqui no seu programa hoje, né? Coisa boa demais, né? Certo? E o formato do programa, como sempre, um músico, sempre, né, um músico participante. E hoje, novamente, aqui com a gente, o maestro Jorge Pessoa. Jorgão, você tá bom? Tô ótimo. Graças a Deus, veio gripado por causa desse tempo, né? É. Mas estamos lidando com isso da melhor forma possível. É verdade. Muito remédio e muito descanso. Então, semana passada não teve o faia, né? Mas nessa semana tá aqui, satisfação demais ter você aqui. A voz da sabedoria. Uau. Do terreiro do rancho. Bicho bacana. Coisa de boa. E não é da boca pra fora, eu tô muito feliz mesmo. E eu sei que você faz muito tempo que trabalha com a música na nossa região aqui, né? Tem coisa gravada, então tem muita história para contar. Mas antes de nós enleirar pro assunto, sim, vamos carcar uma moda no pé do Eita, que o povo já sentiu o dueto dos seis, que eu tenho certeza que é pesado.
Que vai, já conheço. Vamos lá. Vamos dizer que é uma honra, né, esse convite, viu? Estou muito feliz de estar aqui no seu programa. Esse violeiro aqui, bora, sensacional. Cara. Obrigado, viu? Satisfação, viu? Vai, parceiro, vamos cantar um modo de Mato Grosso e Matias. Ei, parceiro. Muito linda essa música. Parece até que foi ontem o primeiro beijo. Quando fecho os olhos e ainda te vejo e sinto as batidas no seu coração. Ah, quanta coisa bonita num amor tão puro. Parece mentira o que aquele futuro que a gente sonhou tinha gosto de ser. Parece até que foi ontem o primeiro beijo. Quando fecho os olhos ainda te vejo e sinto as batidas do seu coração. Ah, quanta coisa bonita no amor tão puro. Parece mentira que aquele futuro que a gente sonhou não passou de ilusão. Veio nos trilhos do tempo o trem do destino e foi te levando por outros caminhos, deixando-me aqui na estação solidão. E nessas idas e voltas da minha saudade perdi o endereço da felicidade, fiquei prisioneiro da recordação. Parece até que foi ontem o primeiro beijo. Quando fecho os olhos ainda te vejo e sinto as batidas do seu coração. Ah, quanta coisa bonita no amor tão puro. Parece mentira que aquele futuro que a gente sonhou não passou de ilusão. Veio nos trilhos do tempo o trem do destino e foi te levando por outros caminhos, deixando-me aqui na estação solidão. E nessas idas e voltas da minha saudade perdi o endereço da felicidade, fiquei prisioneiro da recordação. E nessas idas e voltas da minha saudade perdi o endereço da felicidade, fiquei prisioneiro da recordação. Aô! Tá foda, filho de Marcos. Bem acompanhado. Não, o Jorjão é bicho bruto. Mas vocês já começaram atacando o coração do povo, gente. Assim também é judiação. Não, Jorge? Né? Mato Grosso e Matias, né? Eu tenho que assistir programa com um cardiologista. cardiologista, verdade do lado. É verdade, porque eu sempre falo assim, se uma moda dessa não apertar o coração do caboclo, pode procurar, que não tem coração lá não, só tá o buraco. Pode ir no cardiologista. E esse aí é o trabalho que a gente faz aqui na nossa região, né? Levando aí para aniversário, para os bares, essas modas aí, né? As modas, isso aí que ficaram eternizadas. E eu sei também que vocês têm... Tem composição e tem disco gravado. Sim. Ele não trouxe o disco dele aqui. Daqui a pouco nós vamos falar do disco. Sim. Mas a gente vai mostrar a capa dele lá. O rapaz vai ajeitar lá. Certo? Antes, eu vou começar do começo. Né? Do lado do verbo, quando era só o verbo, né? Então, começo. Sim, sim. Não. Vocês, os dois são residentes em Salto. Isso. Sim. Isso, sim. Certo. Mas você nasceu aqui, Marcelo? Eu sou do Paraná. Eita. Sou paranaense, pé vermelho. É nóis, então. O Dair também é do Paraná. Paranaense também, sou lá de Rondon. Rondon. Mas vocês são da mesma cidade lá? Não, ele é de Mariluz, né? Eu fui criado em Mariluz. Rapaz. De Mariluz. Deixa eu mandar um abraço pro pessoal de Mariluz. Eu conheço tanta gente de Mariluz, que eu moro há muitos anos em Salto. Em Salto tem muita gente de Mariluz. Né? Exporta bastante. Até parece lá que lá é uma metrópole enorme, porque tanta gente que tem. Exporta bem, né? Exporta bem. Exatamente. Exporta bem, bacana. Tem mais gente fora que é dentro. Muitos amigos, viu? Um beijo no coração pro Paraná inteiro, né? Lógico, para todo mundo. Mas a gente tá falando aqui de Mariluz. Eu lembrei que eu tenho muitos amigos de lá, o pessoal, muita gente que mora em Salto.
É, que é de Mariluz. Aí o pessoal pergunta assim pra mim, mas por que o pessoal de Mariluz veio justamente pra Salto? Assim, no meu caso, o meu avô é português. O meu falecido avô é português. Então ele sempre falava pra minha mãe que ele conhecia Santos, esse tal de roteiro do Bandeirantes que teve aí. Acredito eu que ele esteve no meio. E então ele conheceu o Salto, né? Através aí do rio Tietê, dessa história maravilhosa desse rio. E ele sempre falava pra minha mãe, quando você crescer com seus filhos, vai pra Salto. Lá é bom e tal. E aí acabou que a minha mãe veio. Eles eram de Echaporã, no interior do estado de São Paulo. Foram para o Paraná, para Mariluz. Desbravaram a terra lá e depois acabou que... Na época do aquecimento da lavoura, no caso? Isso. Né? Interessante a história. É, porque é bem similar com a história também. Meu pai também é do Pernambuco. Veio para São Paulo e foi para lá, bem na época de 59, 60, uma coisa assim. Né? Justamente porque estava em alta aquela... Bar da agricultura familiar, essas coisas. Sim, tava... Então ele vinha pra cá. Mas bacana. E lá, você vê menino de lá, você já. Você me... Eu vim de lá com uns 9 para 10 anos. Então você não mexia com música lá? Hoje lá eu cantava sim. Cantava. Então começou de berço o trem. Os vizinhos nossos lá de Mariluz, tem o falecido Mirão. Tem até mandar um alô pro pessoal lá de Mariluz, pro Alex e Rodrigo, que é a dupla de lá. Se tiverem Salto por uma época aqui. E a gente cantava ali tudo junto, né? No meu aniversário era no mês de abril. Eu lembro meu aniversário de 8 anos, que nós fizíamos uma fogueira e fazia aquela roda de violão assim. E a gente, todo mundo molecadinha, tudo cantava. Tá meio, né? Sempre essa cultura vem com a gente, né? Vem forte. Vem de forte diverso. Desde lá. Aí aqui em Salto encontrei o Odair pros karaokê da vida aí. Há quanto tempo que vocês estão com... Olha, a gente tem uma estadinha, porque eu vejo vocês por aí divulgando o show, vou falar pra você, faz tempo. Faz tempo. Na realidade, a gente se conheceu no grupo jovem, né? Na igreja, né? Primeiro, né? Na igreja. Tocando na igreja lá. E depois nos videokê da vida aí, né? Começamos naquela época de 97, 98, por aí mais ou menos. Exatamente. Começamos a montar a dupla mesmo, pra valer mesmo, né? Pra tentar alguma coisa aí na estrada aí. E até hoje estamos aí, rapaz. Até hoje não conseguimos. Não conseguiu. Não, que isso, a música, ela faz bem. Faz. Aqui, não, independente, né? Ela é independente mesmo, porque a gente fica mesmo bitolado naquela coisa do sucesso, mas o sucesso, muitas vezes, é o que a gente já está vivendo, né? Exato. Porque não pode esperar, né? Dinheiro é uma coisa, né, Jorge? O cara perguntou para mim, você se sente frustrado atrás do sucesso e tal? Porque você é uma dupla, você é uma banda ou dupla regional. O que eu tenho a dizer assim, eu senti quando eu fiz sucesso, quando eu fui tocar num bar aí, tinha 6 pessoas. Ah, ninguém vai ficar, vocês vão embora. E os 6 ficaram lá até o fim. O cara do bar, eu falei pro cara do bar, não, você vê que não precisa pagar nós, deixa nós beber a pinga. E o cara falou pra mim, foi o melhor show de dupla que eu fui até hoje na minha vida, foi de vocês. Porque hoje eu vi você tocar violão e cantar. Porque hoje você foi obrigado a cantar. Aí o cara ficar olhando pra você tocar, é complicado, né? Aí o cara pediu uma música, aí ele pediu, tem que fazer o quê? Não tem que... Toca tal música, toca tal música. Então você ficou... No mesmo tempo, refém do cara, ficou aquela coisa gostosa. No final, nós reunimos ali todo mundo na mesa e o pau torou. É. Vamos fazer moda. Isso aí mesmo. Foi sucesso. Pra nós é isso. Isso. Exatamente. É sucesso. É satisfação própria. E o cara do bar não pagou. Não pagou? Mas ele aproveitou e não pagou. Né? Sai no bico, mas não pagou. Né? Mas você deixou a deixa. Você deixou não, a deixa. Não, eu falei pra ele: não, outro dia nós somos amigos e tal. Bacana. Vamos mandar um abraço pra ele. Bacana. Bacana. Gente, nós vamos continuar a prosa. Nós temos muito o que falar, mas vamos colocar outra moda no pé do índio. Toca aí, vamos ver. Vamos ver. O que vocês vão fazer pra nós agora? Vamos lá. Vai devagar com o coração do povo, hein? Né, Jorge? Ué? Isso, toca aí. Dá um sol maior aí. Isso. Pronto. Tô por aí, por toda a cidade, curtindo saudade, tô por aí. No último volume, o som do carro e um gole de cerveja, um cigarro. Olhar perdido em alta madrugada, tô por aí. Pra onde ir? Pra quem sorri, em cada esquina aumenta minha solidão. Meu desejo procurando outra emoção,
tô por aí. Vou por aí. Eu morro de amor por ela e ela nem aí. Saudade rasgando o peito pra onde ir? Eu morro de amor por ela e ela nem aí. Ela nem aí. Noite fria, madrugada, tô por aí. Tô por aí. Tô por aí. Tomando. Bacana. Esse coisa da música também, daí você também já veio do Paraná ou não? Então, eu já do Paraná, meu pai gosta de tocar sanfona, toca até hoje, né? Fazia baile. Fazia baile, gostava de uma sanfona. Outra enjeitada é o bailão. E outro meu irmão gostava de tocar violão também, inclusive já faleceu já, né? Algum tempo atrás aí. E a gente vai ouvindo, já vem de berço, né? Vem de berço, o pai, o irmão. E a gente vai gostando, já vai sentindo aquilo na veia, ver que é isso que a gente quer mesmo, né? Tá junto ali, participando e aprendendo com eles, né? E graças a Deus eu tive um excelente pai aí. Tenho um excelente pai, né? Maravilhoso. Uhum. E que deixou essa cultura pra gente, que a gente consegue, quando isso continue, né? Certo. Não pode parar, né? Então, e os dois, então, a primeira formação em dupla foi vocês dois. Então, isso, vocês não tinham. Antes não tinha outra dupla, nenhum dos dois. Num meio tempo aí, o Odair foi pro Paraná. E sim, fez uma dupla lá em Arapongas, né? Arapongas ali no região. Com o Júnior, um amigo nosso. Ficaram lá, tentaram também lá um tempo. Que lá em 2007 a 2009 lá. Nesse tempo a dupla ficou aqui em Salto. Aí eles voltou embora para Salto, ficou expulso de lá, deve ter ficado devendo tudo até boteco. Vieram embora. Arapongas, Arapongas. Chega lá, hein? Chega lá. Brincadeira. Aí resolvemos fazer, vamos montar a dupla através de um convite. Na época eu fazia faculdade, aí o cara, toca lá com a sua dupla. E nós não tinha o nome da dupla. Uhum. E eu cantava no bar, no boteco, no Tropical na época, como Marcelo Matos. Mas meu nome verdadeiro não é Marcelo, mas meu sobrenome não é Matos. Tinha um cara que jogava bola e colocaram Marcelo Matos lá, não sei quem, não me pergunto quem. E esse cara fez aniversário e na casa dele e convidou o pessoal. E no convite ele colocou ao som de Marcelo Matos e Odair. Como é o nome do cara que vai lá com você? Eu falei, Odair. Aí ficou. Aí ficou. Até hoje. Assim que surge os nomes, né? É. Bacana. Sim. Nós vamos conversar mais, vai ter muito mais moda, gente. Só que no Terreiro do Rancho vai ter que fazer um pequeno intervalo. A gente já volta já com essas duas figuras aqui, tá bom? Nessa época, nesse tempo já que vocês têm de dupla, eu sei que vocês gravaram um trabalho. Até que. Sim. É, como é o nome do intitulado? Boas para Churrasco. Boas para Churrasco. Você vai ver que vem só negócio para atacar o coração. É. Certo? E nesse trabalho que vocês gravaram, vocês também colocaram músicas inéditas. Colocamos sim. Nós colocamos uma música que eu escrevi junto com um amigo meu, Fernando Guimarães. Música romântica. É, esse CD Boas para Churrasco, nós pegamos algumas músicas aí da década de 90. Isso. Do Leonardo, João Paulo Daniel. Enfim, e nós juntos introduzimos essa música, que eu achei, nós achou bacana até, ficou bom. Inclusive tem lá nos canais da internet aí, no próprio YouTube, você vê lá, Marcelo Matos e Odair, Boas para Churrasco, tem lá. Entendi. E essa... Nessa... Faz quanto tempo que vocês gravaram esse,
Esse aí tem uns 3 anos, né? Uns 3 anos. É mais ou menos então, 3 anos que gravamos esse CD. Esse CD nós fizemos, gravamos ele ao vivo, né? Foi cantar na casa de um amigo nosso e ele gravou num lá. Falou, vou fazer aqui, vocês cantam aí. Sim. Aí ele depois ele remasterizou, né? É o William lá da Salto, amigo nosso. Uhum. E ele remasterizou e ficou até com uma boa qualidade. Sim. Parece que foi gravado no estúdio mesmo, ficou bacana. Mas a música, nós também temos o clipe dessa música no YouTube, chama Só Você Não Vê. Nós gravamos no estúdio. Ah, essa gravada no estúdio. Aqui no estúdio. Certo. Que é o que encabeça o trabalho. Bacana demais. Tem como mostrar agora essa música? Como é o nome da música? Só Você Não Vê. Só Você Não Vê. Bacana. Todas essas coisas que andam falando por aí, que você não foi feita pra mim, que sou mulherengo, só penso em balada, coisa séria, eu não tô com nada. Tudo bem, não nego que já fui safado, mas isso é coisa do passado. Não sou perfeito, mas tenho direito. Quem sabe um dia ter você do meu lado. Deixei de ir pro bar, de curtir balada, até os meus amigos já não vejo mais. Larguei meus costumes, não saio de casa, sou um outro homem, só você não vê. Deixei de ir pro bar, de curtir balada, até os meus amigos já não vejo mais. Larguei meus costumes, não saio de casa, sou outro homem, só você não vê. Ei, ei. Meu coração só quer você. Só você. É, bacana, bacana, bacana. Essa aí, essa você produziu no... Produzimos, certo? Escrevemos, né? Entendi. Temos um videoclipe também, né, Marcelo? Temos um videoclipe, foi, né, gravado bacana. No estúdio aqui do Teort, né? Isso, isso. Bacana, ficou bacana. Entendi, ficou. Entendi. Nessa trajetória do disco até aqui, vocês já estão pensando em alguma coisa, em outro trabalho, ou ainda estão sossegados? Tem uma canção que eu escrevi há poucos dias, e estamos já lapidando ela para colocar. Né? Mas para lançar não como um disco, sim como um single, ou isso. Não? É lançar isso. Entendi. Exatamente. É que hoje está tendo muito disco também, né, Jorge? Muito. Muito bastante, disso. Né? Bastante. É que o Jorge também é produtor musical e ele tem estúdio. E ele nada melhor do que ele para falar. Ninguém é melhor do que ele falar. Porque essa coisa do single, você acha que também é válido, Jorge? Dê a sua opinião. Assim, tudo é uma obra, né? Sim, é. Eu gosto do álbum. É. Né? Mas eu sou de uma geração que gosta de álbuns. É. Né? Hoje em dia, as pessoas, o artista precisa, de certa forma, aparecer. E para fazer um álbum, fica caro realmente. Não é barato. Não é barato, fica caro. O pessoal prefere lançar uma música, por exemplo, e trabalhar aquela música. Ver o tanto de views que se consegue com aquela música e se divulgar, mostrar a cara. E aceitação. Com aquela música, né? É, porque, na verdade, logicamente que assim, que a gente, né, eu tenho 3 gravados. E tanto com a dupla como o solo, eu vejo que é uma dificuldade muito grande de você já divulgar uma música. É. Sim. Imagine você divulgar 12, 13, 14, 20. Na verdade, tem pessoa que coloca 20, 22 músicas num disco, né? O que couber. Mas então é uma dificuldade. Então, na verdade, logicamente, o artista tem aquele pensamento, pô, eu vou gravar 12 ou 13 músicas, eu vou divulgar duas e eu vou matar 10. Outros, então, às vezes é um pensamento assim também, que ocorre com os artistas em si. É. Não é verdade? O single ele funciona muito bem para você estar mostrando a sua cara como artista. Ele funciona realmente muito bem. Agora, para você conseguir angariar ou cultivar fãs, você tem que ter é melhor o álbum, porque o álbum é como se fosse um livro. É a história do artista. Então, você pega ali aquele contexto, de forma geral. Aliás, muitos artistas lançam o álbum. E durante o próximo álbum, eles vão lançando algum single, assim, sabe? O pessoal tava chamando de EP, né?
Uhum. Agora tá mais comum a terminologia single. Então, entre um álbum e outro, o pessoal lança alguma coisa, assim, alternativa. Uhum. Isso, ou alguma. O que acontece muito também, que é sobre a pessoa, às vezes, chama um artista para fazer uma participação num single. É demais. Não é verdade? Muito, bastante. É. E tem isso aí, justamente assim, porque para a pessoa mostrar duas caras, né? Falar nisso, estamos gravando uma música agora, vou gravar com o meu querido Francis Rosa, né? E vou gravar também um tarde esse single aí, né? Vou fazer. Mas eu já tô pensando no próximo álbum, aí, né? Então, logicamente, com o Jorge lá, eu tô pensando num próximo álbum. Mas bacana, gente. Legal. Vamos colocar uma moda que o povo tá querendo escutar vocês. Uma das músicas que a gente gosta de cantar muito é Christian Ralph. Bora. Eita, tá enjeitado. Ele te provoca pra mostrar que é melhor que eu. Joga todo o charme que puder pra ver se me venceu. Olha pra você com aquele jeito de quem vai te amar mais do que eu, mais do que eu. Ele sempre chega nos lugares que você está. Quero aparecer de qualquer jeito pra você notar. Pra quem sabe ler se é pingo é letra, eu posso decifrar seu jogo de amor. Também sei jogar. Quando o telefone toca, você já não quer atender. Pode ser ele do outro lado pra falar com você. Não sou eu. Acho que é melhor você contar pra ele de uma vez que esse amor é todo meu, eu não divido por três. Sou eu, sou eu quem faz amor com você à noite. Sou eu quem dá a vida se preciso for. Faz ele ver que o seu grande amor sou eu, sou eu, sou eu, sou eu. Bom demais da pena. Sou de... Espetacular, né, Jorge? Bacana, bacana demais. Tem uma coisa que nós estávamos comentando aqui em off. E eu vou ter que perguntar, o povo tem que saber da história do Fusca Azul, Fusca Marrom. Fusca Marrom. Rapaz. Conta da conta. Era seu, né? Eu tinha um Fusquinha lá com roda gaúcha, eu falar pra você, que o Fusca tem história demais da conta, você tá doido aí. Se for contar aqui, falar pra você, igual eu falei pra ele, tem que gravar um set. Não, eu tinha um Fusca Marrom, daqueles do pneu bem fininho, sabe? Sei. Eu assim os pneus dele. É meio pra dentro. É meio pra dentro. E... Deu um estouro uma vez ali as fotos lá, que nós fomos fazer. Nós fomos, teve um lá em Elias Falso, mandar um abraço pro pessoal lá. Isso faz tempo. No ginásio teve um encontro de vários artistas lá. E era pra cantar só playback, né? No playback. Tinha gravado uma música, né? Na Kleber. Tinha gravado uma música naquela época. Fazer um playback lá. Fomos aí. Aí o Fusca no meio da. Chegando no ginásio, lá, acabou a gasolina. No meio da estrada ali, no meio. Oh, ajuda nós a empurrar, passou uma turma, né? Pediu, dá uma força pra empurrar aqui. O cara falou, rapaz, nós tá indo num show lá agora. Nós tá vendo um show lá, não tem tempo não. Mas vai lá ver os cantores. Tá? Cantor. Os cantores. Aí você falou assim, mas você me empurrar o Fusca? Não vou ver cantor não. O cantor era nós. Violão dentro do carro, as coisas dentro do carro. Mas faz parte, né? Mas era uma fase boa, né? Tudo pra nós era novidade, né? Tudo pra nós era... Qualquer coisa, né? Ficava feliz, né? Quando chegava no posto de gasolina, né? Quando alguém de nós tinha R$5, era o dinheiro que tinha. Mas toda vez era R$2. Então nós chegava no posto, R$2 de gasolina aí. Daí tinha que abrir aquela tampa da frente do Fusca. Isso. Aí tinha uma sacola com uma borracha amarrada. Mas rapaz, a maior frentista ficava lá. Bom, mas que isso, rapaz? Que além de tudo, você coloca R$2, vai devagar, não vai passar. Só tem R$2. Caramba, negócio, cara.
Situação mas naquela época a gasolina era um pouco mais barata. É. Hoje tá... Eu acho que hoje não chega, fica na mangueira. Fica na mangueira, né? Eu acho que 20 reais você enche o tanque. Dá pra colocar na binga, né? Colocar no isqueiro. Não, é complicado o treino. Você vê como muda a situação, né? É. Muda bastante, né? É. Esse Fusca... Fusca tem, mas tem... Eu também, logicamente, que a gente que toca aí igual toca... Vamos falar uma coisa, não cortando, mudando um pouco de assunto. A gente falou sobre vocês tocam em bares e assim. A maioria dos artistas que hoje, até muitos artistas que hoje tem, né, estão lá na mídia em cima, toca em barzinhos também. Esses barzinhos que às vezes você vai ver, lá tem uma coisa, o cara tocando bonitinho, às vezes nem tanto, mas tá tocando bonitinho. E muita gente, o barzinho, as carras noturnas pequenas, são... Faz parte do currículo de um artista, não é verdade, Jorge? Uau. A maioria dos artistas fizeram isso e eu acho que é muito bom pro artista, porque ali no barzinho ele encara tudo. Encara tudo. Não é verdade? Ali o artista encara tudo, porque ele encara tocar casa vazia, tocar com casa muito cheia, tocar com gente muito legal e gente muito chata. Não é verdade? Normal. Dono de bar bom, dono de bar péssimo e assim por diante. Ele sabe lidar com isso aí, né? E tem que... E não deixar transparecer, porque quando você canta, você tem que cantar, né? É, muitas vezes você tem que aguentar o bêbado lá e tal, né? É, então, mas o que assim, eu faço? Eu uso uma técnica boa. Fica bêbado também. Eu fico bêbado. Eu vejo que tem só bebada na frente, eu levo. Traz uma pinga aí também. Bom, vou acertar, vou acertar. Vou acertar o meu pH junto com os meninos, é assim. Mais ou menos o nível aí, pessoal, né? Bacana. Beleza. Vamos colocar uma moda? Vamos. Cantos mercedida, perfumada flor bonita. Me lembro que uma vez a conheci no campo, muito longe de uma tarde. E hoje só ficou saudade desse amor que se desfez. E assim nasceu nosso querer, com ilusão e muita fé. Mas eu não sei porque essa flor deixou-me dor e solidão. Ela se foi com outro amor, assim me fez compreender o que é querer, o que é sofrer, porque lhe dei meu coração. O tempo foi passando e as campinas verdejando, e a saudade só ficando dentro do meu coração. Mas apesar dos tempos já passado mercedida, essa lembrança palpita na minha simples canção. E assim nasceu nosso querer, com ilusão e muita fé. Mas eu não sei porque essa flor deixou-me dor e solidão. Ela se foi com outro amor, assim me fez compreender o que é querer, o que é sofrer, porque lhe dei meu coração. Aô, tem meu coração. Ajeitado. Assim fica fácil, né? Espetacular. E você vê que o Jorge de buia essa viola, né? De buia, toca bem. Obrigado, né? Ele deixou a viola ali, eu falei, eu vou pegar ela pra dar uma arranhada. Aí ele entrou ali, falei, de deixa guarda. Que... Melhor não. Mas, nos
show de você e o pessoal. Depois nós vamos falar sobre o contato, tudo. Certo. Mas sobre isso, vocês têm um foco direcionado para certo tipo de evento, aonde que chamar o bicho pega? Ou não? Aonde que chamar? O bicho pega. Se acertando nas possibilidades psicológicas. É, sim, com certeza. Estamos indo, né, bicho? Então, mas assim, tem muito evento que exige também bastante música recente, né? A gente é intérprete, então a gente vai fazer o cover de várias músicas ali. Uhum. Então você tem que estar sempre atualizado. Eu até comento com o parceiro, falo, rapaz, é uma lança uma música por dia. Rapaz, tá bom. Então, dia essa, música, né? Esse é bom deixar frisado. É. Eles estão fazendo aqui virado por mais raiz. Sim. A música por causa do foco do jeitão do programa, né? Mas eles também, você faz esse tal do sertanejo universitário também. Sim, universitário, sertanejo certo. Universitário. Tem... Que é a música que está no momento agora. Essa aí mesmo, que sai uma por dia, né? E o artista tem que correr. Tem muitas pessoas que falam assim, ah, mas essas modinhas, não sei o que lá. Eu gosto, eu acho que tem muitas músicas. Como toda época teve músicas que são bem melhores, teve umas que tem uns conteúdos mais fracos. Mas eu acho que hoje tem muita música nova, lançando boa. Muito bem produzida, eu acho que tem. Exatamente. É. Quando a gente fala assim, até é uma coisa que a gente grifa, que a gente não é radical em música, não. A única coisa que é o que a gente fala, a gente procura sempre puxar para o lado mais cultural, né? Isso. Porque, igual eu falei para vocês, tem muita música, a música assim, ruim sempre teve, música boa sempre teve também. Sempre teve. Mas a pessoa que vai escutar, escolher aquilo, né? Exatamente. Às vezes, pode ter, igual quando. A música que é mais comercial, que é essa que toca o chiclete, né, direto fala, mesmo, né? Não significa que ela seja mal feita, mal produzida, não. Né? É só uma coisa que é muito passageira, como um bingo de eleição. Exatamente. Né? Então a gente procura, né? Na verdade, a gente procura não mexer para esse lado aí. Logicamente que muitos e muitos e muitos artistas que trabalham na noite e vivem da música em si, ele se sente meio que na obrigação, porque quando ele toca música, que é essa música comercial, abre um leque de lugares para ele. Exatamente. Lógico, né? Não é verdade, Jorge? Verdade. Então, é porque assim, a música é uma coisa que ela está muito relacionada ao seu estado de espírito. Sim. Se você é uma pessoa que está indo para balada, e você chegar numa balada e tiver alguém tocando o Menino da Porteira, vai ser estranho. Então, assim, esse tipo de música se enquadra muito bem na balada e na noite do jovem. Exatamente. Né? Então, não é questão de ser radical, não. Na verdade, é a trilha sonora para isso. Quem gosta de MPB vai para os lugares tem MPB. Exato. Quem gosta de música sertaneja de raiz vai para os lugares. Né? Quem gosta de música raiz mesmo, em casa, coloca lá o disco e não precisa nem de ir para lugar nenhum. Aí é uma coisa de estado de espírito. Economiza. Mas tiver muita casa aí, gente, tocando música raiz, nós agradecemos. Ia ser ótimo. Mas tem uma modinha. Quando a gente toca bastante aniversário, né? Às vezes aniversário de pessoa de 70 anos, de 20, de 15. Bacana. Aniversário até de pessoa de 5 anos. Mas de 5 anos não conto, que é o pai que quer beber cerveja. Enfim, a gente toca. E a gente vê que a família tem muitas crianças que pedem as músicas raiz também. Pede. Que eles ouvem através dos pais. Acontece comigo direto, criança pedir coisa que está na boca do povo, eu não sabia nem quem canta. E no mesmo tem aquela veinha de 89 anos que pede também a música do Gustavo Lima, pede o Luan Santana. Então. Você entendeu? Então é um negócio assim, não tem uma receita. Não, não tem. Não tem mesmo. Mas enfim. Bacana. Aqui nós falamos sobre tudo mesmo, abertamente. Né? Nós vamos fazer uma pausinha, a gente já volta com esses dois meninos aqui, tá bom? Terreiro do Rancho, novamente de volta aqui, e hoje com Marcelo Matos e Odair, certo? Meninada que faz bonita. Esse lado, né, de humor deles, eles mantêm no show também, que eu já vi o show, é bacana demais, bacana demais. Então vamos falar uma coisa agora que é muito interessante,
para ambas as partes. Né? Sim. Vamos falar sobre o telefone de contrato. Isso. Né? Contrato. O Dair vai falar o telefone aí, vai lá. O telefone é 11-99-140-2199. 11-99-140-2199. Bem bacana. Nós já reforça aqui também no... E esse é o Zap Zap. Né? Eu hoje... não passei por quê? Porque eu não lembro. Ele falou pra mim, você não lembra seu número? Eu falei, eu não ligo pra mim. Você não ligou seu número? Eu não lembro. Vai, então. Esse é o dele. Certo. Isso aí é o telefone de contato. É isso aí. Agora, também tem as redes sociais, né? Que hoje é um negócio muito bacana, né? Tem que ter. Fala, eu posso falar de rede social? Sem mandar um beijo no coração do povo que curte a minha página e me manda tanto carinho no Facebook, na minha página, que é Luiz Ferreira no Terreiro do Rancho. Certo? E se você não curtiu, curte lá. Lá vai ter os programas completos, tem partes do programa picado aí, para você que está com aquele tempinho pequeno só para assistir. Então tem parte do programa picado para você acompanhar. Bacana, e o pessoal me trata com muito carinho. Toda vez que fala de rede social, eu me sinto na obrigação de agradecer e deixar um beijo no coração de vocês pelo carinho que vocês têm comigo lá. Tá bom? Então, e as redes sociais? Redes sociais, a gente está no Facebook. Facebook. Marcelo Matos Odair tem a página, tem o perfil também. Tem o Instagram do Marcelo Matos e o Instagram do Odair também. Os dois tem lá. Bacana lá. A gente, a agenda está lá. A agenda tá lá, o contato tá lá, ele falou do contato agora, legal. E você que assistiu o programa, quiser comentar alguma coisa lá no Facebook da gente, ou no meu, do Odair, ou da dupla, a gente vai estar sorteando, fazer um sorteio lá de um brinde legal para vocês. Hein? Que ajeitado, bacana, bacana. Cueca do Odair. Você vê que o bicho é marqueteiro, né? Não, então, não? Vamos sortear lá a cueca do Odair. Como é que ele usou no programa? Comenta lá que a gente vai lançar alguma coisa para vocês. Também, é assim mesmo, tem que ser divertido mesmo. Uma coisa que eu perguntei, você, lógico, eu conheço você há muito tempo, mas eu queria que você falasse um pouco. Você tem um trabalho paralelo com a música também, né, Marcelo? Tenho. Tá? Você trabalha com o quê? Pode falar? Pode falar. A gente trabalha numa distribuidora de carnes da família, né? Uhum. A gente distribui... Como é o nome? Pode falar aí. Que não mandar um alô, pessoal, lá da MR Carnes. MR Carnes. Né? De Salto. Você especializado em churrasco e picanha. Churrasco, picanha. Boi e porco. Você que tem açougue, supermercado na região aqui de Salto, Porto Feliz, Itu, Sorocaba, enfim. A MR Carnes vai lá levar aquele boi pra você. Que boi bacana. Nelore, do bom. Tem jeitado mesmo. O Odair trabalha lá com a gente. Também. Ah, ele trabalha junto, né? Também. O Odair pegou atestado hoje. Ele... Ah. Foi difícil. Já meti o louco. Então, é verdade. Mas isso aqui, na verdade, que é... Aí, de repente, o pessoal, a família, no vídeo, quando pega vocês ensaiando lá no fundo da... Às vezes pega, de vez em quando a gente, né? Lá, o patrão pega a gente no flaga. O bom que o patrão também gosta de cantar. Ele também. Ele gosta, o patrão, o Saulo, ele gosta lá. Participa, um lugar bacana, né? De trabalhar. É, um lugar bacana. O Odair esses dias faltou e encontraram ele na noitada. E ele levou o atestado, né? Quer dizer, não levou o atestado. O patrão, você estava doente? Aí ele cantou, doente de amor. Meu Deus do céu. Lembrei de um Manuel Solo lá que esteve aqui e dizia. Bacana demais. Vamos colocar a moda no pé do Eito? Vamos bora colocar lá, a moda? Bora lá. Sim, e nós em Lera. Vai, ele vai fazer. Não, aquela? Você vai fazer. É vou... nós? É, vocês têm mais moda vamos ainda. Vamos colocar a moda do João Paulo e Daniel, então, parceiro. Das antigas. Das antigas. É, das antigas, né? Não, das bem antigas. Toca, dá um Mi maior, dá um Mi maior. Isso. Se nós lembra. Vou dizer tudo o que penso sobre o seu amor. Acho que já não tem mais jeito, tem que terminar. Você brincou demais e abusou, me fez sofrer. Até que ela cansou de dar carinhos pra você. Deixa ela comigo, faça o que eu lhe digo. Ela já não gosta mais de você, tente entender. Deixa ela comigo, esse é o seu castigo. Ela agora gosta só de mim, a vida é mesmo assim. Continua.
Já cansei de avisar pro meu coração, pra ele tomar cuidado com essa paixão. Amor quando é demais é um campo minado. Se explodir um adeus, o coração sai machucado. O amor é bonito, é gostoso, mas é perigoso. Tem que saber amar. Ficar sem amor não consigo, sei que é um perigo, posso me machucar. Vai com calma, coração, te cuida com essa paixão. O amor é lindo e gostoso, mas é perigoso, te cuida, coração. O amor é lindo e gostoso, mas é perigoso, te cuida, coração. Coração apaixonado só quer amor, não tem medo de nada. Não sabe o que é certo, não sabe o que é errado. Só quer amor, coração apaixonado. Coração apaixonado só quer amor, não tem medo de nada. Não sabe o que é certo, não sabe o que é errado. Só quer amor, coração apaixonado. Que bonitinho. Coração apaixonado. Bacana, bacana. E parece, logicamente, que você tem uma influência muito grande de João Paulo e Daniel, né? A gente foi aonde a dupla se espelhou, né? Nessa época aí que a gente tava começando, né? E... a gente curtia muito João Paulo. Eu curto até hoje, né? Lógico. Uma dupla maravilhosa, né? Eu até, né, sempre gostei muito de João Paulo e Daniel. E o Daniel até, eu sempre comento isso aí, pelo lado do sertanejo raiz também, foi uma pessoa que ele trabalhou muito para esse lado também da música raiz, né, Jorge? Tanto é que ele lançou, acho que 6 discos, 6 álbuns, né? O Meu Reino Encantado. Né? Ah, que certeza. Foi o que deu uma mostrada a mais nas modas de viola, né? Resgatou coisa do Tião, do Sulino, não é verdade? Então, ele trouxe para mim isso aí. Muito, então, eu acho que a gente tem que ser sincero em falar que ele fez muito para a música caipira também, para esse lado, não é verdade? Nesses discos que ele gravou com tantos artistas. Sim. Que já estavam... né, maravilhoso, tipo Cacique Pajé, muitos artistas, ele gravou de novo as músicas, né? E estourou e fez muito sucesso. E se gravar outro disco, eu compro também, porque é bom. Até precisa gravar. Né? eu tenho que falar porque a gente tem que ser justo, porque eu acho que o Daniel é um artista incrível, certeza. Maravilhoso, né? E ele fez isso pela cultura, porque ele gostava da nossa cultura. Dessa cultura. É assim, o que eu acho sobre isso aí é assim. Tem bastantes duplas antigas, estão em Chororó, antes deles ainda lá. Quando eu vejo alguém, um artista cantando essas músicas aí, eu admiro porque é sinal que se a música hoje, a principal música do Brasil hoje é a música sertaneja, deve-se a esse pessoal aí que começou, aí, Exatamente. Que foi lá atrás e foi batalhando com aquilo. Eu acho exatamente. Que assim, tem uma história que em 1980, que a música Fio de Cabelo, parece que foi a primeira que tocou em FM e tal. Então isso aí a gente tem que respeitar, não tem nem o que falar sobre isso. Exatamente, a gente tem que ser... né, honesto e justo com os artistas. Bacana demais. Vamos colocar uma moda. O que vocês prepararam pra gente? Tá pra tempo fazer mais uma moda aí, não dá, Jorge? Acredito que sim. Então. Vamos lá. Toca um Tocando em Frente aí, vai. Toca um Tocando em Frente. Que tal que vocês fazem? Simbora. Pode ser, Ando devagar, porque já tive pressa e levo esse sorriso, porque já chorei demais. Hoje me sinto mais forte, mais feliz, quem sabe, só levo a certeza de que muito pouco eu sei, ou nada sei. Conhecer as manhãs e as manhãs, o sabor das massas e das maçãs.
É preciso amor pra poder pulsar. É preciso paz pra poder sorrir. É preciso chuva para florir. Penso que cumprir a vida seja simplesmente compreender a marcha, ir tocando em frente. Como um velho boiadeiro, levando a boiada, eu vou tocando os dias. Pela longa estrada eu vou, estrada eu sou. Conhecer as manhas e as manhãs, o sabor das massas e das maçãs. É preciso amor pra poder pulsar. É preciso paz pra poder sorrir. É preciso chuva para florir. Segura na minha mão. Todo mundo chora um dia a gente chega e o outro vai embora. Cada um de nós compõe a sua história e cada ser em si carrega o dom de ser capaz e ser feliz. Linda demais. Essa música, ela foi apresentada umas quatro vezes aqui, umas quatro vezes diferentes desse programa aqui. E todas as quatro vezes eu adorei. Outro bom, Renato Teixeira e Almir Sato. Não, não tem. Coisa de primeiro mundo. É. Espetacular, bacana demais, lindo, bacana demais. Gente, agora nós chegamos na hora da sessão do abraçamento. Sessão do abraçamento. Vamos mandar um abraço pra velhinha, pra ela ficar contente em casa. É ou não é? Sim, com certeza. Vocês, de antemão, eu vou falar pra vocês, muito obrigado. Imagina, para você estar aqui no programa, né? Me deixando feliz, deixando o povo de casa feliz aí, que eu tenho certeza que eles gostaram. Muito bem. Zé, satisfação demais de ter vocês aqui. Tá sempre bom? Que você quiser, estaremos aqui. Opa, eu vou mexer com vocês aí, pode ter certeza que a gente vai. Né? Nós se agradece estar no seu programa aqui. Bacana, bacana. Agradecer esse violeiro. Violeiro. Traz um cara melhor, cara. O Jorge Pessoa. Invejável. Ele é iluminado, história, né? Iluminado. Como é que é? Do Bruno Marrone gente... pra trás, você andou bem. O Jorge, ele vem aqui, não são todos os programas que ele está aqui, né? Sim. Geralmente, quando tem, ele tem possibilidade de vir, né? E eu agradeço muito isso dele, mas toda vez que a gente assiste os comentários, mesmo, parece que a gente está rasgando o cedo e puxando o saco, é que o homem é impressionante mesmo. Não é verdade? É bacana demais. Não, é fora do comum. Bacana. Então, vamos continuar com a sessão de abraçamento. Vamos. Vamos, você pode falar. Quero mandar um abraço para todo o pessoal lá de Salto, né? De Porto Feliz, de Tietê, de Capivari, enfim, o pessoal que está vindo aí. Pessoal do meu bairro lá, do Jardim das Nações, que é o nosso bairro lá, que nós fomos criados ali, né? Uhum. Nós não moramos mais lá. Não moramos mais lá, mas eu quero mandar um abraço. Mandar um abraço para minha mãe, a Dona Rosa, que assiste seu programa sempre. Bacana. Tá? Um beijo no coração dela. Mais uma vez, pessoal lá da MR Carnes. Um abraço para todos. O Dair não faltou Carnes. Hoje, ele foi trabalhar. Pulei de manhã cedo, de madrugada, bicho. 3, 4 horas. Enfim, todas as pessoas aí que estão assistindo, o pessoal que te acompanha. Né, aos fãs, seus fãs também, né? Seus fãs aí. Ah, pai, é legal, bacana. É bacana. E aí a gente vai, na verdade, esse programa aqui a gente fez justamente no intuito de a gente divulgar tanto o artista como a música. Sim. Né? Porque tem música muito bonita e tem artista que tem uma hora bacana demais também, que é interessante também. Não é verdade, sim, Jorge? Claro. Né? Então não é só a música, o músico também é um trem importante demais. Sim. Então, não é verdade? Com bacana. Mas... Você quer deixar mais um abraço daí? Ele aqui, ele acabou com os abraçamentos. Acabou com os abraçamentos. Jorge, você quer mandar um abraço hoje, Jorge? Vai pra quem? Para todo pessoal que está assistindo aí, para todo mundo no geral. Prestigia o programa aí, para minha família, meus pais, minha esposa, minhas filhas, né? Isso. Todo mundo que prestigia aí, que gosta de música boa, de boa qualidade. Bacana, bacana. E eu deixo por aqui, deixo meu abraço para você aí, certo? Agradeço sempre a Deus por dar essa oportunidade para a gente. Agradeço a ITV
foi essa porta aberta para mim, para me mostrar a música do jeito que eu vejo ela, né? Muito obrigado a todos. Nós vamos fazer uma moda aqui pelo meio, né? Bora, vamos. Até, é, vamos ver se nós não se complica, mas eu acho que nós vamos dar um jeito. Vamos fazer o prato do dia. Essa música tem uma história muito bacana. Pode ser, Jorgão? Opa! Sob as margens de uma estrada, uma simples pensão existia. A comida era tipo caseira e o frango caipira era o prato do dia. Proprietário, homem de respeito, ali trabalhava com sua família. Cozinheira era sua esposa e a garçonete era uma das filhas. Foi chegando naquela pensão, um viajante já fora de hora. Foi dizendo para a garçonete: me traga um frango, vou jantar agora. Eu estou bastante atrasado, terminando eu já vou embora. Ela então respondeu num sorriso: mamãe tá de pé, pode crer, não demora. Agora nós dois. Quando ela foi servir a mesa, delicada e com muito bom jeito: me desculpe, mas trouxe uma franga, talvez não esteja cozida direito. O viajante foi lhe respondendo: pra mim franga crua, talvez eu aceito. Sendo uma igual a você, seja qualquer hora, também não em jeito. Foi saindo de cabeça baixa, pra queixar o seu pai a mocinha. Minha filha, mate outra franga, pode temperar, porém não cozinha. Vou levar essa franga na mesa, se bem que comigo a conversa é curtinha. É a coisa que mais eu detesto, é ver homem barbado fazendo gracinha. Pode rematar aí. Foi chegando o velho dizendo: vim trazer o pedido que fez. Quando o cara tentou recusar, já se viu na mira de um chimite inglês. O negócio foi limpar o prato quando o proprietário lhe disse cortês: nós estamos de portas abertas pra servir a moda que pede o freguês. Aô, valeu, gente. Obrigado.